posso tudo naquele que me fortalece. Paulo, Filipenses, capítulo 4, versículo 13. Confia em Jesus. Há dias em que se sente desmotivado. Como reagir diante de tantos problemas? Combater o desânimo quando se está rodeado de dúvidas? Sim, muitas são as circunstâncias que lhe preocupam e, consequentemente, enfraquecem seu espírito. E nesse estado, é normal se sentir só e perdido. Todavia, alguém não lhe esqueceu. Jesus continua a caminhar ao seu lado. O Mestre sabe das suas necessidades e jamais lhe deixará desamparado. Tende fé, confia em Jesus. Ao invés de prosseguir abatido, abre seu coração, conversa com Jesus e, principalmente, sente o seu amparo. Tende ânimo, Jesus realmente caminha ao seu lado. As dificuldades que lhe afligem serão vencidas gradativamente. Não se desespera, confia na sua força íntima e confia, mais ainda, em Jesus. É Ele que vem lhe socorrer. Juntos, sempre vencerão qualquer batalha. Confiança. Que assim seja, graças a Deus e muito obrigado, Senhor.